Birubiru, eu vi vocês largando a rede aqui, pegaram até algumas tainhas, né? Aham, pegamos. Você pesca todo dia? Todos os dias. Todos os dias você está aqui? Nós temos uma coisa que é um vício. É um vício. Às vezes nós chegamos em casa, as pessoas perguntam, mas você não está cansado e tal? E a gente olha um para a cara do outro aqui, e de uma disfarçada, finge que vai dormir e pumba na água. Daqui a pouco vocês vêm para o mar. A gente sai, vai para o mar, pesca, acontece isso, é que a gente gosta de pegar. E aí a gente volta de novo e outro dia a mesma coisa, que é isso é um vício que está dentro da gente, não tem jeito. Nossos pais, a nossa família já vem de pesca, né? Então acabamos aprendendo isso com eles e ficou uma coisa, e é uma coisa muito gostosa, um prazer tão grande que você não sabe como é gostoso estar lá dentro daquele mar pescar. E você não sabe parar isso também. Não consigo parar. Então, se tirar a gente disso, a gente... Acho que a gente não deve dar um peteleco na gente, porque a gente não consegue viver fora da pesca. Tá certo. Ô, Birubiru, todos os irmãos seus pescaram? Todos os irmãos meus, todos passaram pela pesca, todos estão na pesca. As mulheres também? Não. As mulheres não, você está falando dos homens. Assim, só os homens, mas as mulheres, quem tem mulher, caso que precisar pescar, elas vão também para a água também, porque já é o sangue, já está no... Sim. E nós já é isso aí. Então, vamos contar a história da sua vida? Vamos. Você quer que eu pergunte ou você vai falar? Você pode perguntar. É? Então vamos falar seu nome primeiro. Meu nome é Emílio, mas todo mundo me conhece por Birubiru. Não precisa nem dizer por quê, né? Não. É verdade. Você gosta de jogar uma bola, bater uma bola? Gosto. E por eu jogar assim, bem que eles me colocaram o período de Birubiru e pegou esse período. Aham, até hoje tá aí. E aí, você nasceu aqui na Praia da Enseada? Isso, nascemos aqui. A data? Eu sou de 1965. Uhum. E hoje estou com 54, 55 anos, por aí afora. Por aí, mais ou menos. Você não calcula os anos, não? Não, deixa o tempo passar. Deixa o tempo passar, né? Vivo muito bem, nunca tive um resfriado, nunca tive nada. Exclusivamente eu fui no médico agora e ele falou para mim assim, para fazer um check-up. Ele falou, você não tem nada, rapaz. Mas você não vai me dar nenhum remédio? E ele respondeu, mas como eu vou te dar remédio se você não está doente? Não me fala que você queria remédio, Birubiru. Não, porque a gente nunca ficou doente. Então, a nossa vida... Assim, seus irmãos também? Nossos irmãos também. Porque acho que a gente come muito produto do mar, né? Essas coisas, então... Ô, Birubiru, me conta, como que era a casa que você cresceu? A casa que a gente cresceu era uma casa de barro. Era toda de pau a pique. E ali meus pais começou a ter a vida dele com a minha mãe, e aí vejo meu irmão, minha irmã mais velha, vejo meu irmão. E aí o meu pai trabalhando para poder tentar com a minha mãe, tentar ter a vida deles. E aí o que ele ganhava já não dava, porque o valor que eles ganhavam era pouco. Aí eles tinham que trabalhar dia e noite. O que eles faziam? Noite de lua cheia, eles tinham cavar os buracos para plantar coqueiro naquela época. Vocês plantavam coqueiro? Plantava os coqueiros nos sítios, os donos de sítio tinha. Ah, tá. Vocês trabalhavam para terceiro, então? Meu pai fazia algum... Um bico. Aí para fora. Então, o que ele fazia? Além dele pescar, ele fazia essas coroas. Então, a minha mãe pegava nós, ele levava, fazia um buraco no chão, botava um cobertor e botava nós ali enquanto ela estava fazendo as covas à noite. Sabe? À noite? À noite. Noite de lua, naturalmente. Noite de lua. E aí, a chupeta nossa, você não é capaz de adivinhar o que era a chupeta nossa? Acho que não. Estou tentando aqui, não consigo. Açúcar preto, sim, amarrado num pano. Num pano. E esse era a chupeta nossa. E aí meu pai vinha para cá e depois ele ia para a roça durante o dia, trabalhava durante o dia, porque tinha que ter a roça, pescava. E aí nós fomos crescendo. Quando nós pegamos 8 anos, fomos que nem um patinho. Jogaram nós na água e dali nós não paramos mais. Aí nós vinha para cá, chegava aqui, deixava o peixe, ia tratar dos porcos, meu pai já tinha porco. Tratava dos porcos, entregava o leite, a minha mãe tinha vaca também, entregava o leite, ia para a roça, 1h30 andando. A roça é 1h30 andando? Andando. Chegava lá, nós ficava até 4h30 trabalhando, meu pai cortava um peixe de linha, porque nós não tínhamos fogão a gás, né? Amarrava com cipó? Amarrava com cipó, e aí trazia. E quando nós fazíamos arte, meu pai dobrava o peso do feixe de lenha. O castigo era dobrar o peso. Era dobrar o peso. Aí chegava aqui,
Um ia picar a lenha, outro ia largar a rede, 2 horas, 3 horas para dentro, chegava em casa, tomava um café e ia para o mar troiar. O que, que é troiar? Troiar é fazer isso que nós fizemos aí. Cercar e bater a pedra. Pegava os peixes, chegava aqui 1h30 da manhã. 1h30 da manhã nós estávamos chegando aqui, corria, tomava um banho rapidinho e já pulava na cama. 5 horas da manhã o pai estava chamando. Para chamar vocês. Para nós ir tirar a rede. Nós ia tirar a rede e chegava, era aquela rotina nossa. E assim fomos indo. Até que chegou um dia que nós perdemos a nossa mãe. A minha mãe morreu, deu um infarto fulminante nela, mas é que ela fez muito força. Ela era uma mulher forte, que levantava, ela levantava peso e ela fez força demais. Faltou um empregado, um cara que ajudava meu pai. Faltou, e aí a minha mãe ajudou a levantar, pôs o motor dentro do barco, chegou a noite, começou a passar mal, teve um infarto fulminante, perdemos a nossa mãe. Perdemos a nossa mãe, perdemos a... Foi a mesma coisa de um trem sair fora da pista. Dali no, nós tivemos que andar com as nossas pernas, e assim estamos mantendo a tradição, os que o meu pai deixou, tentando empurrar, que igual não é. Igual não é, né? Mas vai. Mas vai. E estamos aqui, ó. Cercado, que é emocionante. E ó, gente, hoje é domingo, hein? Hoje é domingo. Hoje é domingo. E vocês já chegaram com o barco com o hoje peixe. Hoje é domingo e nós vamos comer uma tainha com café assada. Legal. Birubiru, que jeito era a casa que vocês moravam? Você não falou. A casa nossa era de pau a pique e de sapê. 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 Vocês tiveram que remendar o telhado de vez em quando? Ah, sim, porque senão chovia dentro. É. Mas a gente, parece hoje as coisas parece que estão ficando mais modernas, mas para nós não tinha diferença. Chão batido, a cama era de forca. É, tarimba, sabe? Se chamava tarimba, não? Tarimba. Para nós era uma cama. É. A mãe, meu pai, minha avó, quando ela fazia esteira, e a gente sabia quando a minha mãe ia, nós eram 8 irmãos, né? Nós sabia quando a minha mãe ia ter outro filho, porque a minha avó já vinha e já começava a fazer uma esteira maior. Mas dormia tudo que nem assim, sabe? No chão. Junto? Junto. Aqui tinha a dança de São Gonçalo, dança do Folia do Divino. E a minha mãe era uma mulher que ela gostava muito de ajudar os outros. Ela ajudava os outros, e as pessoas gostavam muito dela. As casas nossas aqui é pequena, mas nunca dormiu um lá de fora. Então, o seu irmão João estava contando que vocês davam pouso para a Folia do Divino. Pouso para Folia do Divino. Se a casa era pequena, como que cabia mais gente? Essa é a pergunta. Essa é a pergunta. É. Hoje, numa casa na grandona, não cabe o pessoal. É. E numa casa daquele tamanho, aquela quantidade de gente, nunca dormiu ninguém lá de fora. E vocês ainda davam comida para todo mundo? Comida para todo mundo. Comida para todo mundo. E a turma ficava aqui animado, cantava, se divertia. Não tinha briga, não tinha nada, não tinha discussão. Era uma coisa gostosa. E tinha de tudo. E é engraçado porque a gente tinha rotinha de tudo, né? Fome vocês nunca passaram? Olha, teve uma época no começo da vida do meu pai, foi um pouquinho meio difícil para nós, que até exclusivamente... Mas você estava vivo, já tinha nascido? Tinha nascido. É, faltou sal. Sal? É, faltou alimento aqui por causa das estradas, faltou as coisas. Nessa época nós passamos um pouco foi de quando a estrada de Caraguá escorregou, não? Isso. Foi? Aí as coisas tinham que vir por barco. Ah. Daí começou, teve um pouco... Faltou as coisas para o Batuba. Uh-huh. Aí, mas mesmo assim, o peixe no mar não vai deixar ninguém morrer de fome. Pois é, então, isso eu ia perguntar agora para vocês, né? Qual era a comida de vocês? Porque aqui vocês tinham fruta-pão, vocês tinham banana, vocês tinham peixe, né? Tinha mandioca. Mandioca. Nós plantava, né? Plantava mandioca. Vocês tinham porquinho, uma galinha. É, e aqui também tem o guacá, né? O que é guacá? Guacá é uma fruta, até a turma usa para fazer remo. Tem o guacá, que dá muito. O guacá, ele tem uma época dele que ele é que nem um... quase que nem um... caqui. Nossa, ninguém nunca me falou que o guacá dava fruta. Guacá dá fruta. E dá pra comer? É doce que nem o... O caqui. O caqui. É a mesma coisa. Eles têm os caqui deles lá fora, nós temos os caqui aqui. Quem também dá, né? Interessante. E o guacá é nativo daqui. É. Tem o cacau. Quer dizer, que fome o Batuba. O Batuba é muito bem surtido sobre essas coisas. De comida, fome, né? Não. É. Aqui nós não... E, então, aí eu perguntar pra vocês. Normal, como que era o café da manhã de vocês?
O café da manhã nosso, quando a minha mãe estava tirando leite, eu a lembro hoje que a nossa fúria para ir tomar o café da manhã era farinha de milho com açúcar. Ia lá com a mãe, estava tirando leite, espremendo na teta da vaca, e nós ia com a canequinha. E ela enchia a canequinha de leite, uhum, e nós ia tomar café com leite lá no curral da vaca. O açúcar vocês compravam? O açúcar nós comprava. Quando não era isso, só o café de cana, né? Nós tínhamos café de cana. Ah, vocês tinham... Nós tomávamos café de cana. Nós tínhamos muita cana. Vocês chamavam de engenho, escaçador? Tinha engenho. Tinha a máquina a fazer farinha, nós fazia farinha. Tinha o fuso, tinha a prensa. Pera aqui, a farinha de mandioca. A farinha de mandioca. Uhum. Mijolo, a farinha de milho já precisa de mijolo. A farinha de milho era comprada. Era comprada. Não trocava esse serviço, você está entendendo? Trocava. Tinha um pessoal que precisava de uma ajuda lá, nós ajudava lá e eles vinham ajudar nós aqui. Era mais ou menos uma troca de serviço. Uhum. Que empregado ninguém tinha, na realidade era troca de serviço. Fazia mutirão para limpar pasto. Para limpar pasto, uma mutirão seca. De gente. No final... fazia os virados, no final tinha pinga, né? Aham. Uhum. Tinha uma pinga, falava, tinha que trabalhar primeiro para depois tomar depois pinga. Depois tomar pinga. Tinha que terminar. E era assim. Cantoria tinha? Cantoria. Alguém cantava? Da nossa Chiba, família, da nossa família não tinha, mas tinha os amigos dos meus pais que cantavam e vivia. Eles gostavam, jogavam truco, se divertia aqui. Aqui era um cenário de amigos, você está entendendo? Uhum. De muito amigo. Eu não sei o que, que a minha mãe tinha, porque ela tinha assim um jeito de cativar a amizade. E as amizades dela eram amizades boas, amizade sadio, não tinha malícia, não tinha nada, você está entendendo? As pessoas estavam ali se divertindo, comendo, e o outro dia precisava daquela turma, estava todo mundo ali para ajudar. E assim meu pai foi criando nossos irmãos, e um irmão ajudando o outro. Eu tenho uma irmã também que ela ajudou muito a gente. As irmãs são mais velhas? Eu tenho uma irmã só. Uma? Eu tenho uma irmã só que é mais velha. A outra, a Vinícius morreu e o Zezinho morreu. E a única irmã que eu tenho é ela. A gente tem muita consideração por ela, você está entendendo? Legal. Você está falando da mãe, né? Que era muito querida. A sua mãe fazia remédio? Pra vocês? Fazia. Eu tenho algumas cicatrizes no dedo que não ficou igual o médico, né? É. Mas ela conseguiu arrumar. Ela arrumou. Molecada de criança. Mas ela costurou o seu dedo, será? Costurava. Não, peraí. Deu ponto no dedo? Não. Ela apertava assim, dava os pontinhos assim, porque você tinha que aguentar a dor, né? Dava os pontinhos e muitas vezes botava uma tala de bambu aqui. Aham. Pra poder deixar reto, fechar parado. E o remédio era a cica da banana, né? Cica da banana. Cica da banana, tira a clara do ovo, a coisa da aranha, sabe? Aquela telinha da aranha. Sei. Botava em cima. Uhum. Quando quebrava o braço, às vezes que nem a gente quebrava, ela botava, engessava ela mesma. Peraí, engessava com o quê? Com um lastro, corta o bambu, fazia o um negocinho bonitinho. E amarrava? E aí engessava, apertava bem. Mas não era gesso? Não era gesso, mas funcionava. Funcionava como se funcionava. Fosse. Aham. Uhum. Portanto, bem antes, mordida de cobra, isso. Eles davam garrafada. Garrafada. E a pessoa sobrevivia, hoje precisa do soro. Escuta, picumã que ficava assim, picumã, não era remédio também? Picumã com açúcar é remédio. Aham. Uhum. Picumã com açúcar é remédio. E até aquele colgatá de espinho também é remédio para bronquite. É para bronquite, isso. Ah, tem muito remédio. Tem... A aniseta também é um mato que chama aniseta, e aquilo também é remédio. Tem gostinho de anis, não? Tem, ele é um doce, ele é um... Ele parece uma favaca, esse não, aniseta não? Baixinho? Ele é quase parecido a favaca, quase. Assim. Só que tem dois tipos. Tem dois. Tem aniseta é forte. É forte. E tem um que a gente põe em bolo, põe em coisa é outro, assim. Né? É outra, a sementinha, coisa, né? É outra coisa. Mas não, tem, dá em pé também. E tem, nós temos aqui também o coentro, também que a gente põe no coentro. Peixe. Tem dois tipos de coentro, tem favaca, tem várias coisas. E o remédio mesmo, para mim até hoje, o remédio para gripe, para mim, ainda é o... Limão bravo? O limão bravo, o... Aquele lá, como é que chama aqui, para dor, para coisa, Paulo? Ai, esqueci o nome. Escuta, para verme, o que a mãe dava?
Ah, erva Santa Maria. Erva Santa Maria. Erva Santa Maria é bom pra verme. E funciona. Funciona. Funciona porque eu tomo isso ainda hoje. É. A erva Santa Maria funciona pra verme. Hortelã também misturava. Hortelã é bom pra verme. Mas tem um outro remédio também que não pode dar de muito. Tá. Não pode dar de muito. Erva baleeira. Você lembra de usar? Porque é mais pra velho, né? Porque é dor de reumatismo e tal. Mas o limão bravo é melhor ainda. Tá, mas a erva baleeira diz que é pra dor. Mas o limão bravo também. Também é pra dor? É pra dor. Ah. Só que as pessoas usam. Hoje, antigamente não tinha. A gente botava dentro d'água, né? E deixava ele numa água corrente pra ele ficar bem geladinho. Uhum. Porque tudo que tá gelado tira a ficção. E quando você põe um remédio muito quente, ele, o que acontece? Já está agitado para a pressão do lugar. Aí acaba. Tá. Mas funciona. O vinagre com sal grosso, fervido, funciona também para desinchaço, para tirar distensão, para fazer um monte de coisa. Você lembra também de sabugueiro? Sabugueiro. Usava sabugueiro para alguma coisa? O sabugueiro que usava muito era as mulheres. É, para quê? É, diz que é para abortar filho. Sabugueiro? É. É mesmo? Eu não sabia. É. Eu sei que era usado no sarampo. Também, mas pra grosseira, né? E tomar carobinha também funciona. Carobinha. Eu vi carobinha ontem aqui. É. Funciona, mas as mulheres usam muito esse sabugueiro. Sabugueiro eu não sabia. Tomar um chazinho pra poder se livrar. Né? Mas a mãe sabia todos esses remédios? Sabia. A minha avó. Avó. A minha avó benzia o. Cobreiro. E ela com a minha mãe, a vez que aconteceu aqui dentro dessa casa, daí ele para contar, uma moça que estava remedando o divino chegar, mas o pessoal de São Paulo remedando as folias chegar, aí ela entrou nesse banheiro, se trancou e começou a rinchar dentro da casa. Eles sabiam muita oração forte, que portanto, minha mãe chamou a minha avó e vejo as duas ali, ninguém tirava ela lá de dentro. Aí, de repente, ela começaram a fazer uma oração, começou a bater as portas, sabe? Do nada, e abriu a porta. Aí eles tiraram ela daí, o divino veio aqui, cantou, fez oração deles aqui, foi lá pra casa e ficaram lá em casa. Então, a avó benzia. E mandaram a menina embora. É, minha avó benzia, minha mãe também benzia. Eles sabiam muito a oração forte, você tá entendendo? Uhum. Então, é crença, né? É crença. Ô, Birubiru. Eu conversei com o seu irmão, o Paulinho, né? E conversei com o João. Falou que brincar pra vocês era muito difícil, né? Muito difícil. Meu pai dava um subiu só. Às vezes ele queria que a gente fosse matar a tainha, né? Cercar. Ele arregaçava a calça até a metade da canela. Uhum. E daí ele pegava, ficava lá em cima olhando. Daqui a pouco ele subia, fit! Ele dava um subiu. Se ele desse dois. Aí, pau comia. Nós apanhamos muito. Hoje eu vejo uma criança apanhando, me arrepia até o corpo. De tanto que a gente apanhou. Mas, graças a Deus, não tivemos um irmão vagabundo, nada, todos trabalhadores. E tem outro, nós somos muito unidos. Uhum. Nós somos uma pessoa, um depende do outro, a gente se depende, tá ali o outro para ajudar, um faz isso, outro faz aquilo, e a gente tá sempre junto. E tem uma coisa engraçada. Às vezes, que nem o João tem a casa dele lá, o outro mora lá em cima. Engraçado, aquela casa que a gente foi criado naquela casa que tá ali, ó. Aquela amarela ali em cima? É, mas não, era de pau-pique. Era diferente, era né? Era de pau-pique, de barro. Engraçado, aonde a gente foi criado, a gente nunca, pode estar onde tiver. Do nada, se ajunta, todo mundo, do nada, porque ali foi o ninho que acho que a minha mãe, você tá entendendo? Sei. Ela... Se tem coisa para resolver ou se não tem coisa para resolver, daqui a pouco encosta um, daqui a pouco encosta outro. É o ninho. E ninguém, todo mundo, fala, vou lá para casa. Quer dizer, ele não vai para casa dele, ele vai. É aqui, para casa que era a casa da infância de vocês. É, e ali era a casa de farinha também, né? Tinha a casa de farinha ali. E ali, noite de lua, a mãe sentava, ela usava um vestidão, sentava, ficava meu pai conversando, e aquela rodinha. De filho em volta. Ah, é? É. Ficava rodinha, vinha os primos também, sabe? Ficava de volta. E o que era a conversa, Birubiru? A conversa dele, eu não sei, mas a conversa entre nós era brincadeira, assim. Tá, mas assim,
Os pais, os adultos conversavam entre eles, vocês ficavam escutando? Não podia falar. A gente não podia entrar na conversa. Se a gente entrasse na conversa, a gente apanhava. Meu pai olhava assim, ou minha mãe olhava assim, se sabia que o final da história era triste. Você está entendendo? Às vezes a mãe mandava, às vezes o pai ou a mãe mandava, eles estavam conversando, e o pai mandava a gente ir lá falar sobre alguma coisa. E a gente ia. Quando chegava lá, a gente estava conversando e falava, ah, meu amigo. Você tinha que esperar eles dar autorização. Pedir licença para poder conversar com a mãe. E era assim a nossa vida. Você sabe por que eu perguntei? Porque eu queria saber se eles contavam causos para vocês. Causos de assombração. Ficava voltando história, né? Eles contavam história para nós. Você lembra algum? Eu tenho uma que a minha avó contava. De lá tem uma pedra, esse lugar eu vou te levar. É um lugar, uma avó chama um lugar sinistro. O homem pode fazer tudo, mas ele não consegue fazer saliência sobre a pedra. Na cavidade ele consegue. Mas saliência, tem um corpo de uma pessoa com duas cruzes lá nesse lugar, na pedra. De pedra. Saliência. É. Essa aliança, tem isso aí. Minha avó contava muita história, que antigamente parecia uma pessoa subiando, cantando, né? Lá na pedra, nesse lugar. Ainda se eu tiver uma hora que eu tiver um tempo, se você quiser ir lá, eu vou te mostrar. Vamos é lá. sinistro. Próxima vez que eu vier aqui. E aqui na prainha também, eu fui assustar meu pai, né? Pequeno. Você? Sozinho? Eu e o vizinho. Moleque. Botamos no lençol. Você nunca tinha apanhado ainda? Já tinha, mas sempre foi. Ah, moleque era tocar preveste, a onça de baracu. Moleque era preveste. Aí nós botamos um lençol branco, uma cerca de 6 fios de arame, pulamos para o lado de dentro e fomos dar torceira de bambu. Aí nós estamos lá, esperando, baixadinho. Do nada, rapaz. Antes de nós sair, a mãe falou, olha, não vai assustar os outros, porque quem vai assustar os outros sai assustado. Menino, não é que... Mas ela sabia que vocês iam fazer isso, então? Ela sabia. Ela viu vocês pegando lençol. Nós queríamos assustar o pai. É. Aí, nós, o que queríamos? Nós falamos, ficar abaixadinho lá, daqui a pouco escutamos um barulho da torceira de bambu. Você não acredita que estava saindo um homem com uma barba desse tamanho, com um saco nas costas, saindo de dentro da torceira de bambu? Ah, é? Menino, nós largamos aquele lençol. Mas não é que seja medo, não era verídico. O negócio aconteceu mesmo. E aqui não tinha mendigo na época. Sei. Então, era um mendigo saindo de dentro da torceira de bambu. Isso era de dia ou de noite? 6 horas da tarde. Aí nós pulamos a cerca de arame, largamos tudo lá e saímos correndo, viemos embora, chegamos em casa, vou contar pra mãe. Sabe o que ela me fez? Surrou nós. E o que que acontecia? Porque meu pai, antigamente, eles andavam armados. Andava. Nós íamos assustar, você vê como é que é as coisas. Como é que era? Cartucheira, garrucha? Não, ele é garrucha. Era uma garrucha, antigamente. É uma garruchinha. É. Ele andava armado. E nós íamos assustar ele na boca da noite, e se ele atirasse nós? Pois é. Já pensou? É. E daí nós vamos embora, a mãe surrou nós. Mas tinha. Antigamente tinha assombração aqui. Assombração não, coisas que assustavam, né? Lobisomem existe. Gente do céu. Pois é. Isso é triste, né? Isso é triste. E agora? O que acontece? Posso perguntar ao Paulinho? O que acontece quando os barcos passam no meio do marisco? Estoura o galão. Cada galão disso aí é 20 pontos cada galão. É. E os caras fazem baliza no meio dos galão, meu. Chato, né? Tomara que eles vejam isso aqui. Você vê só a gente planta o marisco, começa a onda bater e começa a debulhar o marisco. Cai o marisco, gente. Cai. Não, tanto lugar pra brincar pra fora, brincar logo em cima da boia de marisco. É, porque deve ser gostoso pra arriscar ali no meio, né? Ah, então. Bom, tá dado o recado, né? Isso. Legal. Obrigado, hein? Falou. A gente conhece nesse mato cada pedacinho debaixo desse mato. A gente parecia um coelho, um bicho andando embaixo do mato. Tem buraco, tem os buracos. A gente conhece cada pedacinho debaixo desse mato. Que as nossas brincadeiras, muitas vezes, era ficar entrando debaixo do mato e brincando de pega-pega, às vezes, no meio do mato. Ah, mas então vocês brincavam? Não, brincava assim quando meu pai não estava por perto, você está entendendo? Que era muito rápido. Muito rápido, era, né? Muito rápido. A brincadeira era, nós ia soltar o gado. Ah, e terminou o serviço? Soltava o gado, brincava um pouquinho e chão embora, porque nós tínhamos que trabalhar. Não tinha esse negócio, era no mato.
Então, você falou que ia pro mato. Vocês não caçavam? Caçava. Passarinho, tatu, caçava, lagarto. Caçava. A gente, criança gosta dessas coisas, né? Então. A gente caçava, a gente trazia o bicho, mas a gente sempre foi assim. Matava a coisa que era pra comer. Vocês comiam? É. Mas vocês levavam pra mãe fazer ou vocês levava, faziam? Levava, levava. Mas nós fazia também. Fazia também? Fazia também. E nós era... Tomava o leite no vale, tirava o leite no meio do mato, também a gente tava com fome. A gente tava com fome, a gente mamava na teta da vaca. Mas porque... jogava direto na boca? É, ué. Nossa. Não faz mal, não. É. A gente tirava, minha mãe fazia queijo. Escuta, nunca ouviu falar aquela história da cobra que mama na teta da vaca? Ah, não tinha isso? Tinha. Aqui teve muitos. Teve causa, muito. Sim. Inclusive, minha mãe tratava nós no peito, quando nessa casa que tá aqui, nós tava sentado no chão, assim. E de repente a minha mãe estava tratando, não sei se era o Geninho ou era o Dilcim. Aí de repente, menino, não passa uma cobra dentro da cozinha, por dentro da cozinha, pela porta da sala. Por causa do cheiro do leite. Sim. A cobra, o leite atrai ela. Uhum. E aqui teve várias vacas que os bezerrinhos às vezes morriam, porque ela mama na tata da vaca. E nós matava, às vezes nós ia atrás dela, desconfiava, né? Pensava que era doença. E começava a ir atrás dela, chegava lá. Tava a bicha lá enrolado lá e se matava, era só leite. Só leite. Só leite. Aqui na Estoninha também foi assim. A vaca mama na vaca. No, a cobra mama na vaca, sim. Legal. Birubiru, você foi na escola? Olha, eu estudei pouco, mas fugindo dos meus pais. Meus pais não queriam deixar a gente estudar. Porque... Ah, eles não queriam deixar? Não, mas vocês não, até queriam. Porque eu que. Eu acho que toda criança pra... quer estudar. Não, eu queria porque daí dava uma folga de serviço, né? Também. Mas eu sempre fui assim. Então, todos os meus pedacinhos de estudo que eu tive, foi tudo muito bem aproveitado. Sabe quando você. Quer mesmo? Você quer, porque é pouco, mas você vai fazer de tudo. Então eu fui uma pessoa que eu estudei até a oitava série, eu nunca repeti de ano. Nossa, estudou até a oitava? Estudou bastante, né? Estudei, porque depois eu cresci um pouco, né? E consegui fazer, uhum. fazer essa coisa. O meu, esse daqui foi... Você foi até quanto, Paulinho? No primeiro ano. Esse meu irmão aqui, acho que ele estudou 10 anos, ele não passou o primeiro ano. Porque era os trancos e barrancos, você tá entendendo? Sei. Não tinha como aprender. Sabe como é que nós começamos a estudar? O cara assinava nós com a vela em casa. Ah, não era numa escola, não, então? Não, depois que eu fui. Depois que foi. Depois que mas vinha uma pessoa... Ensinar nós em casa. Quem que era? E ele alfabetizou a gente errado. Ah, porque mas tinha lápis de papel, não? Tinha lápis de papel, mas o importante numa escola é você aprender o certo, né? É. E essa pessoa vinha ensinar nós em casa. Você imagina que com a luz já é um pouco meio trabalhado. Você imagina com a vela. Lamparina de querosene. O Chico, coitado, ele tinha um caderno, aí nós já estávamos estudando a escola boa mesmo, depois foi para a igreja, a igrejinha. Nós estudávamos dentro da igreja também, estudamos ali. Sim. Aí a professora vinha de São Luís do Paritinga. Ah, vinha de São Luís, a professora? Para ensinar nós ali. Que legal. E aí o Chico trouxe o caderno para casa e aí pegou a vela. Fomos pescar e esqueceu a vela perto de uma vela, derreteu, queimou metade do caderno. Queimou o caderno. A professora falou, você botou esse caderno aí, dia de prova ainda. Esse caderno estava no galinheiro da galinha, aí o Chico não sabia o que fazer. Mas a vida nossa de criança aqui, o estudo foi muito pouco, a gente sofreu muito. Você está com o celular ligado, né? Não. Ah, não? Tá. É porque ele interfere aqui. É, deixa isso já tá boa essa distância. O celular interfere? Interfere, é. O sinal eletromagnético. Quer falar? Não, pode falar. Então tá. Birubiru, você falou que gostava da escola, né? Gostava. O que você gostava mais de estudar? Qual que era a matéria que atraía mais? A matéria que eu gostava mais é a matéria que a gente começa a descobrir a poder se expressar melhor, assim, para as pessoas, poder... Matemática eu gostava muito, física também é uma coisa que eu gostava, gosto muito de arte. Arte? Arte, eu gosto muito de arte. Você faz algum artesanato? Faço, eu pinto.
Eu pinto assim, não. Mas cadê as pinturas? Ah, não. Não vai mostrar, não? É vergonha. Eu pintei uma sereia e eu fiquei muito nervoso. Depois disso, vou te contar. Eu pintei essa sereia e era uma coisa que chamava atenção. E aí teve uma família que queria essa sereia. Toda vez que chegava na minha casa, ficava me enchendo o saco que queria. E aí eu peguei essa sereia, eu dei, foi quando eu parei de pintar, eu dei essa sereia para eles. E um dia eu passei no brechó, essa sereia tava lá no brechó. Quadro. Eu trouxe o quadro embora e quebrei o quadro. Eu fui lá no brechó, pedi pra mulher embrulhar o quadro e falei, pede, a dona deixou sob consignação para me vender aqui. Aí eu levei o quadro para casa e quebrei o quadro. Nesse dia eu me senti assim, uma coisa que eu fiz e a pessoa vendeu uma coisa que não era. Ah, você desprezou, né? Me desprezou uma coisa que era meu, que eu tantos anos que eu tinha pintado ela. Aí nunca mais eu pintei, mas eu pinto. É. Eu gosto de arte. Eu gosto de... Sabe aquelas coisas que chamam o mundo? Eu tenho uma facilidade muito grande de estar com pessoas. Se comunicar. Eu adoro me comunicar, eu adoro me conversar. Por isso que o Paulinho escolheu você para ser porta-voz. Sim, sim. O Paulinho, ele é para mim uma pessoa assim que parece que a mãe deixou... Para cuidar de você. Para cuidar dele. Ao contrário? Parece que ele é o cara assim, que você fica responsável. Uhum. Mas todos... Mas ele é mais velho que você. Não, mais novo. Ah, Paulinho é mais novo? Paulinho é mais novo. Ah, ele é mais novo. Ah, então você ficou com esse encargo. Não, mas não todo é... carrega esse encargo. Você tá em todos carrega esse encargo. Mas a gente se sente isso como um tem que cuidar assim do outro. Tá. Isso foi uma coisa que a gente tem muito que tá aí. Então ele é uma pessoa... Se tá ruim pra ele, tá ruim pro outro. Tá. Se tá bom pra ele, tá bom pro outro. Pegou o peixe. Pegou o peixe, vamos lá, vamos mostrar. Esse menino não aguenta suspender o peixe. O que, que é? Baiacu? É um baiacu, gente. Tem que pegar logo. Segura. Vai... Não perde, não. Eita! Cuidado que ele morde, né? Quer que eu tire o peixe? Eu tenho um alicate ali, se tu quiser. Preciso. Você sabe que eu acabei comendo baiacu? Porque ele tem a fama de ter veneno, né? Ah, vocês já escutaram? Já. Mas e aí, esse aqui tem veneno, não? Ele tem veneno sim, mas é assim. Ele tem veneno, mas quem limpa ele... Tem que tirar. É só a pessoa mesmo que sabe limpar. Porque se caso isso acontecer de coisa, pode dar problema sim. Eu comi, a carne dele é gostosa. Ele é. Ele morde forte. A cidade que ele pode usar do menino. De maneira. Baiacu. Pode pôr aqui? Pode soltar. Pode soltar, não. Ah, eu vou filmar ele aqui. Não, você não sei limpar isso, não. Ele limpa. Vai deixar ele limpo. Deixa ele. Vocês comem, então. Não vou levar isso, não. Vai na limpa. Sim. E agora? Eu nem lembro o que a gente tava falando, mas... Então, eu esqueci. Agora, conforme nós estamos pescando, as coisas ficou mais cerrado aqui para nós. O pessoal está querendo tirar o pescador. Ele é um pessoal que tem direito de pescar, nasceu no mar, viver no mar. Aí o que acontece? Hoje, até eu peço, se alguém vê uma pessoa maior, que ajude os caiçara, porque tá sendo escasso. A turma não quer deixar mais os pescadores largar a rede, não quer deixar o pescador pescar. E ficou difícil para nós, porque hoje nós não conseguimos mais pescar peixe dentro da Bahia, até porque hoje muito esgoto na praia, muita coisa assim, está poluindo a nossa... Mas é pela poluição ou pela proibição? Qual que é? É
vem do pessoal do turismo um pouco que está jogando esgoto, não cria peixe na Bahia, né? Então você é obrigado a largar a rede, mais para fora. Mais para fora. E aí o pessoal não deixa, da Florestal, não deixa mais nós pescar. Você está entendendo? Tirou nossos espaços de pesca. E aí ficou difícil para nós que sobrevivemos da pesca, ficou difícil para nós pescar. Como é que nós vamos sustentar a nossa família? Eu vejo falar que o pescador tem muito direito. E os nossos direitos são quase o mesmo dos índios, você quer saber? Família Caiçara. Eu queria que eles apresentassem para mim quais são os direitos do pescador, porque nós não temos direito. Vocês não têm uma associação, alguma organização entre vocês? Para falar bem a verdade, a associação existe o nome de associação. Porque quando, meu irmão, com toda a documentação, tá aí, ó. Ele aí, ó, com toda a documentação de pesca, tinha um invento na praia. O invento estava na praia, ele estava pulando, ele pago pela pesca, né? Foram lá, cercaram o peixe está dentro da rede. O pessoal queria botar uma boia lá para os caras fazerem o invento na natação, pediu para eles tirar a rede. Ele falou, não posso tirar a rede porque o peixe está dentro da rede e eu preciso bater. Primeiro precisa tirar o peixe. É, primeiro precisa bater a rede igual você viu, bater o peixe na rede para depois tirar. Bater depois, é o quê? Recolher a rede? Aquela pedra que a gente estava jogando. Ah, aqui precisa chamar bater. Para o peixe ir na rede. Uhum. Para depois tirar a rede. Os caras ficaram invocados, levaram preso, que taxado igual bandido. Assinado o documento igual bandido. Aí os fomos atrás da colônia. Você sabe o que o cara respondeu? Eu não sei o que fazer. Tem advogado? Cadê o advogado? Ele fala que a gente tem um advogado, que a gente tem dentista, que a gente tem isso, que a gente tem aquilo. Eles não tem nada. A gente não tem direito nenhum. Eu pergunto pros caras. Se alguém souber aonde está o direito do pescador, que venha me mostrar que eu quero espalhar para todo mundo, cara. Nós não temos. Eu peço se o presidente assistir esse vídeo, que ele ajude os caiçara. Eu estou pedindo, pelo amor de Deus, se o presidente estiver ouvindo isso, conseguir ouvir isso aqui, que ele dê uma força para nós. Porque nós não podemos mais pescar, nós não podemos, todos os pescadores estão nessa lida. Eu acho que a Florestal, como recebe uma ordem, ela tem que executar mesmo, ela tem que fazer isso. Mas isso é coisas que tem que ser feito de dentro de órgão público, você está entendendo? E eles existem uma facilidade tão grande, é o jeito, o que eles querem é tirar dinheiro nosso, mas nós não temos dinheiro, nós vivemos da pesca. E se ele também não deixa a gente pescar, como a gente vai sobreviver? Então. Aqui nessa Bahia, já não tem o peixe mais para aqui, porque é tanta coisa de esgoto, é tanto barco, você pensa comigo, como é que é um coisa daquele de barco lá no Sacra Ribeiro? Marina. Uma marina daquela que tá ali, que tem aqueles barcão grandão. Eu penso comigo, a turma nem sonha o que acontece. Um barco daqueles grandão, se o cara tem um barco daquele que tá ali, ele tem condições de puxar esse barco, para lavar esse barco fora do mar. Não precisa sujar o mar. Por quê? O mar vai ácido, o mar vai cloro, o mar vai isso, o mar vai aquilo. E as pessoas não veem isso. E as marinas que lavam aqueles motores, o óleo, o mar, que eles jogam um produto para afundar o óleo no fundo da Bahia. Uhum. Para não ficar sobre a... Você está entendendo? E ali fica, não se cria mais nada dentro. Você vai ver que daqui um dia até as baleias vão começar a morrer. Os golfinhos já não tem mais por causa da poluição. A baleia precisa vir para o lugar de remanso para poder criar o filhote dela. Ela vem aqui e ele morre. Com certeza. E daqui uns dias você vai ver se está morrendo baleia ou não está morrendo baleia, uma atrás da outra aí. Vai acabar a extinção rapidinho isso daqui. Porque... E tem outro. O pescador, quando vai para o mar, se ele pega um peixe que não está no tamanho dele para ele vender, ele solta. Aqueles barcos grandão que vem lá fora, que pega, ele é tanta pressão de água na rede, que eles matam, elimina tudo. Vai soltar o quê? Se soltar é morto já. Soltar é morto. E aquilo não serve para mais nada. Então eu acho que tem que botar limite nos barcos grandes, sim, eu não vou falar que não tem, tem que ter limite. Tem
que tentar ajudar essas pessoas tão bem, que tem os barcos de camarão, fazer uma portaria para ele, que libere eles para pescar, que eles precisam tratar da família deles também, que também são caiçara, tem os barquinhos dele. A pessoa não fala coisa com coisa, fazer uma parte mais fácil, para que fica fácil para ele. E tem outra, não adianta falar, gente, falar no ar, mandar pelo jornal, anunciar no jornal, os caras são analfabetos, gente, pelo amor de Deus, venha, passa, manda uma pessoa se explicar, que se expresse com ele, para eles poderem entender a língua deles. É que nem os caras fazem uma reunião, chega os caras fazem uma puta de uma reunião aí, leva os pessoal lá. Chega lá, os caras ficam lá, blá, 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 blá. Gente, primeiro, chama uma pessoa que conheça de pesca, chega lá, faz uma reunião com ele, manda mensagem por ele, vai o pessoal, tem que ser assim, assim, assado, tá bom pra vocês? Não tá bom, ele vai voltar lá e vai falar, olha, pescar, porque a língua que eles querem falar, bonitinho pra eles, não vai funcionar pra nós nunca. O que nós pedimos, pelo amor de Deus, que eles facilitem nós pescar, porque nós não estamos conseguindo pescar mais, nós não estamos conseguindo colocar nossa rede, nós não podemos largar uma rede na pedra mais. E não é porque que nós não podemos largar a rede na pedra, porque nós largamos a rede tarde da noite, tiramos a rede tarde da noite, a gente não é esse tipo de pessoas que largam a rede parada. Quem faz isso é um cara que não pesca, é um cara que quer pegar um peixe para comer e acaba zoando, virando pau da barraca, e a gente paga por isso. A gente entende tudo e mais um pouco de pesca, então a gente não vai deixar uma tartaruga morrer, a gente não vai pegar um peixe além daquilo que a gente que é para a gente, o consumo da gente, e a gente, se pegar um peixe, a gente solta, a gente sabe o que está fazendo. Pelo amor de Deus, eu peço, se o presidente estiver vendo, que ele ajude nós. E se sabe que se tirar a pesca do caiçara, ele acaba a extinção do caiçara, porque o caiçara depende dessa pesca, depende desse peixe, e a vida dele está ali. É como você torce para algum time? Eu torço para o time do amor. Time do amor. É esse é time uma que solução. Eu torço para os torcedores não se matar uns aos outros, isso eu torço. Beleza, também. Mas quando você tem um... Eu sei que você está falando, uma paixão, né? Uma paixão, a da pesca é 100 vezes pior do que essa. Uhum. A gente conhece cada pulinho de cada peixe, a história de cada peixe que a gente pegou na vida. A gente pegou uma caçoa ali, ó, de 122 quilos, aqui no porto. A gente matou, tinha 22 filhotes na barriga. O que vocês fazem na hora? Eles não sobrevivem? Não, porque ele já nasce grande, ele nasce no ponto já de... É. E a turma aproveita, mas aí já estava morto na rede, já na tava morto, que era, a gente larga para pegar mesmo, né? E aí ela já estava morta e a gente aproveitou. Aqui, nós puxava a rede aqui, ó. Aqui vinha pescada, vinha tudo quanto era tipo de peixe. Hoje não se pega mais. Aqui perto não se pega mais. Essa baía está tão prejudicada. Que não chega. Não é só essa. É tudo. Todas as baías estão sendo isso aqui. Você está vendo aquele prédio crescendo lá? Sim, eu estou vendo. Dá medo. Então, aquele prédio está crescendo sem ter um projeto de rede de esgoto. Você acredita? Como que pode ser aprovado? Como que uma coisa para turismo pode ser a primeira rede de esgoto para depois fazer? É a primeira coisa, exatamente, está certo. Olha lá, Sagrada Ribeira, quantos prédios tem lá? Pois é, vamos mostrar aqui o que eles estão falando aqui, ó, o Saco da Ribeira. A quantidade de casa e de barco que tem ali. E é um lugar de água parada, né, ali? Primeiro, se puxar o seu barquinho lá na ribeira... Ah. Puxar seu barquinho, era do pescador, agora não é mais do pescador. Agora é de turismo. Primeiro você tinha puxar seu barquinho, limpar seu barquinho lá na ribeira, seu porto puxar. Agora não tem mais esse negócio. Agora tomaram tudo pescador. Tomaram tudo pescador. Arrancaram fora. Agora só turista. Entendeu? Legal. O caiçara, ele não pode fazer um rancho de canoa. É proibido? É proibido fazer um rancho de canoa. E o... Agora cidadão vem brasileiro de cimento aqui, que faz tem um... dinheiro, ele vem, ele pode construir um... Como que... Aí o que eu pergunto, cadê os direitos nossos, gente? Por favor, se alguém souber, mande para mim, que eu quero informar a todo mundo, que seria uma coisa de paixão nossa, é saber quais são os direitos nossos. Mas quer saber, porque isso a gente vem escutando, ó,
e a gente procura, nunca acha. Engraçado que o dia que meu irmão foi pegado lá, eu perguntei pro dono, pro cara da colônia, cadê os direitos nossos? Quem que é o advogado nosso? Não tinha, cara. Uhum. Cadê? E aí falei, então meu irmão tá no arroz? E falou, não sei o que eu faço. Poxa, se tem alguém responsável por nós... É, nessa hora que tá precisando, né? É. Então, a gente se sente na mão mesmo aqui. Eu peço que, se Deus quiser, vamos torcer que isso, alguém venha por nós e consiga melhorar as coisas para nós, facilite a o nosso trabalho. Porque tá difícil para nós. Birubiru, quer falar mais alguma coisa? Para mim tá bom. É isso? Então agradeço. Peço um bom dia para todos. E peço para você lembrar, se tiver alguma família que vive exclusivamente da pesca, que nem vocês, bota em contato. Eu ponho, sim. Eu tenho bastante amigo e a gente vai se comunicando aí. Legal. Que eu vou ver se consigo trazer todas as pessoas que estão de mágoa por causa da pesca. Um de cada vez. Um de cada vez. Sim, de mágoa por causa da pesca, porque não poder fazer o seu trabalho, não poder trabalhar, não poder estar... Tá difícil para nós e tá difícil para todo mundo que vive da pesca. Beleza. Então se alguém estiver ouvindo aí, que puder num poder maior, ajude nós. Beleza. Ô Birubiru, você vai contar outra história, é isso? Vamos mostrar a casa de farinha da mãe, você quer ver? Vamos! Nossa, não, mãe, eu nem sabia que tinha isso. Quer dizer, tem a casa, não, obrigado. Tem a casa, né, mas os negócios já não tem mais. Tem o lugar que era. O lugar que era. Tem as telhas estão lá ainda? Não. Ah, peraí, ô Birubiru, por que que a gente não ficou aqui nesse fogão a lenha pra conversar, gente? Olha aqui, ó. Aqui a gente faz uma tainha assada, faz uma tainha frita. Ah, então eu vou intimar vocês um dia. Vai o zumarinho. Pra fazer uma receita aqui, gente. Vamos fazer o zumarinho. Eu compro todos os ingredientes. Conta a história lá. A história vai ser aqui? Nós fizemos uma corrida de canoa. Ah. Vou ficar aqui do lado do meu irmão, porque meu irmão tem vergonha. Fala. Nós fizemos uma corrida lá na praia, na Praia Grande. E daí o pessoal falou, desde que vocês ganharam a corrida, vocês vão fazer... O peixe pro povo. Quem ganhou a corrida vai fazer o peixe? Devia ser o contrário, né? Ah, sim, mas os caras falaram pra nós fazer o peixe. E aí, o cara falou, Paulo, vamos fazer, Paulo? O Paulo falou assim, ó, eu não vou fazer, é muito peixe, é muita coisa. Era muito peixe. Aí eu falei pros caras, se você trouxer os apreparos, eu com ele faço... Nós vamos ter que trazer tudo. O cara traz tudo. E trazer um peixe limpo e picado, nós vamos fazer. Aí trouxeram uma puta de uma panelona muito grande, botaram um fogão lá e eu com ele falei, vamos jogar na sorte, porque nós cozinhamos pra pouco, né? Pra pouco, nós, agora, né? Pra muito. A quantidade é difícil. É. Aí jogamos aquele peixe, picamos os temperos todinhos, mas picamos, sabe? Mexemos bem, colocamos aquela panela no fogo, descongelamos os peixes, que estava tudo congelado, botamos o peixe no fogo e começamos a picar os temperos e jogamos na panela, deixamos dourar bem dourado e fizemos o azul marinho. Quando nós olhamos para trás, que os caras começaram a servir, menino, era um pátio inteirinho para tomar um copinho desse tamanho do caldo do negócio, menino. Ah, era degustação, então. É. Não era para comer. Não, os caras comeram, mas os caras queriam o caldo do negócio. Ah, era tanta gente, era tanta gente que a gente ficou bobo de ver. Como, e aí a gente foi comentar, mas como que a gente acertou fazer para aquela quantidade de gente... Aquele peixe, mas ficou tão gostoso, que todo mundo queria. O tempero era o quê? O tempero era tudo. Tomate. Tudo coisa saudável, né? Tomate, coentro, alho. Alho. O segredo de um azul marinho bem feito é que você faça uma coisa com o coração. Porque se você jogar as coisas na panela e tal, de qualquer jeito, não vai sair legal. Se fazendo umas coisas com o coração, você sabe que sai. Dá prazer, dá sabor e fica uma coisa gostosa. É isso aí. E aqui, você vê aqui o fogão. Quando é que vocês usam esse fogão, Paulinho? Quando nós usamos o fogão. Todo dia? Só que hoje tá apagado. Justo hoje tá apagado, meu. Hoje tá apagado. Hoje, porque a mulher vai lá na pé da mesa, ela vai lá pra pé da mesa, o outro fogãozinho lá que ela tem na divisa do terreno. Então ela quer fazer a comida fora.
Ah, porque aqui é dentro, então. Não, é, quer fazer comida lá na outra. Fora da casa. A gente quer comer fora, fora da... O pessoal vai comer em restaurante, nós vamos fora. É o ar livre. É um ar livre lá atrás, não tem luz, não tem nada. Então vocês têm outro fogãozinho aqui? Tem. Tá aceso lá? Não, não, mas lá é longe. Não, pode acender sim, ué. Ah, pode acender? Pode. Vamos acender, então eu quero que acenda. Mas carga fogão, amiguinho. Mas cuidado com a panela aqui, hein? A panela do quê? De ferro? Quer que assar um peixinho ainda já ali? Não, não, isso aqui é com arroz. Não, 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 não. Essa aqui é de ferro. Peraí, vamos acender esse fogo aí. Essa aqui é panela de ferro. O fogão dele. Eu falei que não, mas... Essa aqui é uma panela de ferro. Mas a gente tem panela de barro também, é que é tanto xodó dela. Então, antigamente a panela era de barro. De barro. Avó fazia, minha avó fazia. Pois é, a avó fazia panela de barro. Fazia panela de barro, fazia o pito de barro. E aquele canudinho do pito, vocês pegavam da... Samambaio Sul. Samambaio Sul. Samambaio Sul, ela dá os canudinhos certinho, isso, ela certo. Passava no fogo, tirava o miolinho, ficava certo. São Nelson contou pra nós ontem. Um dia nós tomamos um porre de pito, que nós não podíamos fumar perto do meu... Né? Fumar meu pai não deixava mesmo. Mas minha avó comprou, foi na cidade, comprou o fumo e fez um pito pra cada neto. Sem o pai saber. Sem o pai saber. Um dia de chuva, eu acho que era uma prova para não fumar. Um dia de chuva, o fogão comprido, e a avó começou, depois que ela fez tudo o que ela deu para todo mundo. Aí fazia o pito, enchia o pito de fumo e dava para cada neto, perto do meu pai. E aí meu pai olhando. E aí a ideia nossa era tirar, fumar tudo rápido pra avó encher de novo. Pra encher de novo, né? Pegamos um porre de pito que nós não conseguíamos nem se mover. Aí o pai pegou nós, surrou nós, que seria pra gente não aprender a fumar. E no fim não adiantou nada. Eu ainda fumo. Você ainda fuma? Eu fumo. Legal. Bebida nós não... Bebida não. Não. Nossa bebida é café. E essas crianças aí, quem são? Isso daqui é Oi? Tudo... Duda. A Duda, é. E essa pequenininha saída? Ana Gabriela. Ana Gabriela. Essa é meu celular. Vocês são parentes do Paulinho? A gente é. É? É. Ai, ai, ai. Vocês vêm visitar de vez em quando aqui? Aham. Uhum. Hoje a gente já dormiu aqui. Já dormiu? A gente já dormiu. Eles vão lá pra roça, lá pra roça, pro outro lado. Vai pro outro lado. Vai pra mocinha. Ah, pra praia de fora? Uhum. Eu fui lá ontem. Foi. Fui. Fala pra ele que é mais além ainda. Mais longe. Ah, tem outro lugar, né? Como é que chama aquele lugar? Tapiá. Tapiá, é. No Tapiá, é. E lá tem alguns buracos que é muito fundo. Tem, eu vi. E lá tem muita cobra. Tem que tomar cuidado. Mas cobra tem essa época do ano ou não? Não. Não. É frio, né? É. Legal. Elas são filhas de quem, o Birubiru? Ela é filha da mulher Paulinha. Ah, é sobrinha, sobrinha. Ah, tá. A gente, o nome do meu pai fala. Thiago e Ana. Thiago e Ana, tá. Não, é pra saber, porque às vezes o pai não sabe que tá filmando, e às vezes pode achar ruim, né? Então é aqui, ó. Deu-se no outro lado aqui, era a roda de farinha, né? Então ela tinha dois cabos. Então ficava um irmão de um lado e o outro do outro. É isso que você fala que é o fuso para apertar a massa? Essa é a roda de farinha. Então ficava um do lado. A roda para moer a farinha? Para moer a farinha. Ah. Ela era... Para moer a mandioca. Para ralar a mandioca. Para ralar a mandioca, isso é. Aí ficava um de um lado e o outro do outro. Aquele montão de mandioca e a gente ficava o dia inteiro ali. Tá, tudo na mão. Tudo na mão. E o pai cevando, a mãe cevando, que cevando era para ralar. E... Nós ficávamos o dia inteirinho naquilo, virando, até que demolia tudo aquilo ali. Ela, a farinha ia pra prensa, né? Imprensava. A primeira prensa do meu pai, eu lembro que era de pedra. Era de pedra. Era de pedra. Botava uma tábua, botava o tipiti embaixo. Tipiti, era com tipiti. Botava embaixo, botava a pedra, o queijo em cima, que era um negócio de madeira, e depois vinha... Se chamava de queijo. Queijo. É. E daí botava... A pedra na tábua e imprensava pra murchar, pra tirar a água da mandioca. Vocês pegavam o polvilho, não? Pegava. Ah, fazia era festa nossa. Biscoito? Fazia os biscoitos na hora. Na hora? Na hora. Olha. Na hora fazia. E daí o agradecimento de ter feito a farinha, o agradecimento era o biscoito. Era o biscoito, né? Pra pagar, ó. Então, a roda
era toda chapeada assim por cima da madeira, né? Que ela era torneada. E era cheio de... tipo um ralador mesmo, né? Uhum. Aí você ficava virando, ralava e a massa ia para o tripiti, imprensava, depois aí a gente peneirava, aí depois a mãe vinha para o forno, né? Uhum. E aí murchava, ia murchando até dar o ponto, né? Até dar o ponto. E aí saía a farinha. Birubiru, aqui em Ubatuba é muito úmido. Como que vocês guardavam a farinha para não ficar estragada? Então, em latas. Em lata. É que nem a carne de porco. Nós não tinha geladeira. A carne de porco ia para uma lata, fritava ela todas, botava numa lata. Engraçado, né? E aí pegava a lata, ou a vasilha, e a própria banha lacrava. Sim. Para não estragar. E não estragava. Aí quando você queria, se ela tirava, depois dava uma esquentadinha, ela lacrava novamente e assim era a geladeira do seis. Geladeira nossa. Ou salgar, nós salgava muito peixe também. Salgava peixe também. Quando o peixe, por exemplo, não tinha como vender, a gente escalava o peixe, botava o peixe no sol, para ele secar e vendia o peixe seco em armazém também. Vocês vendiam no armazém? No armazém também. Ou consumia vocês mesmos? Ou nós consumia. Sopa d'água, vocês? Sopa d'água, tomar uma comida. Explica, porque quando fala sopa d'água, a turma pensa no caldo, né? Não. E não é, né? Sopa d'água é um peixe seco que você põe numa água fria e põe a farinha de mandioca. Aí você desguta, ele é muito gostoso. É que nem carne seca também dá pra fazer isso. Dá. Dá pra fazer isso. E quando o pai comprava muita, a vez que ia na cidade e comprava carne, ele cortava, né? Eu já botava no sol para poder não estragar para outro dia. O salgar para vocês era salprezar, que vocês falavam? Saprezar. Botava legal. O peixe. E também na época da tainha a gente tirava a ova, né? E deixava secar. Sim. E daí botava na cinza, porque ela é muito gostosa assim. Já comi, uma delícia. Enterrado na cinza. Eu acho que parece um pouco o bolo de fubá. Não parece alguma coisa, né? Mas ela é forte. É forte. E assava mandioca enterrada na cinza, não sei se você já comeu. Eu já comi batata, sim, batata doce. Batata, mas a mandioca também fica gostosa. Com casca? Com casca. Nossa, vou fazer. Enterra ela na coisa, ela fica aquela massinha gostosa, fofinha. Vou comer. A gente comia muito. Que legal. Milho verde na brasa, assim, na também. Na brasa. Que legal. O copo, às vezes a gente ia tomar água, não sei se pra vocês usava, folha do caetê. Dobradinha, né? Aquela água a mãe pegava pra dar pra gente. Pamonha. Pamonha fazia? Minha mãe fazia pamonha. Fazia. Quilera fazia também, de vez em quando? Quilera, que é o milho moído. Ele só foi. Quilera que a gente nunca usou. Não tinha costume. Eu fiz um dia pra ele, até perdi essa corrida de tanto que meu irmão deu risada. Porque não é uma comida conhecida. Não, ele não conhecia. É. Engraçado que nós saímos daqui pra fazer uma competição ali na praia. É. E aí eu falei, vamos fazer uma quilera com ombro de porco? E ele começou a rir. Ah. Que ele pensava que quilera era pra dar pra pintinho. Que né? Foi pintinho, é. E aí ele começou a rir, deu um ataque de riso nesse menino. Bem na hora da corrida ele lembrou do negócio. Mas a canoa não andava nem pro Reza Brava. Eu brigando com ele e nós no meio da competição acabamos perdendo a corrida, chegando em último lugar. Por causa da risada. Não. Você imagina, você pode, um negócio sério. E ele nada. Depois nós pegamos uma outra canoa e acabamos chegando em primeiro. Mas. Ele me deixou eu perder uma corrida por causa da risada. Por causa daquilela. Daquilela, perdeu uma corrida. Legal. Aí o foguinho acendendo, gente. Agora, isso aqui pra mim é fundamental. Vou botar isso aqui. O fogão de lenha, ele é... Fala. Ele é uma coisa... Pra mim é mágico o fogão de lenha. Ele é uma coisa que começou... Quando eu abri meus olhos, que eu deu pra me enxergar, foi uma coisa na minha vida que eu, a primeira coisa quase que eu lembro que eu vi foi daqui que a minha mãe cozinhava, era daqui que a minha mãe sustentava nós no fogão de lenha. Fogão a gás não existia pra nós e nem sabia. Televisão, rádio, o jogo a gente assistia no rádio. No rádio, é. No rádio, não parei, não era de querosene. E quando eu percebi que eu era uma criança, e que eu já entendia por gente, e eu percebi que a minha mãe sustentava o filho dela num fogão desse. E engraçado que ela fazia comidas para as festas do divino, tudo aqui. Tudo no fogão de lenha. Fogãozinho de três bocas desse. É, no fogão de três bocas. Vocês lembram desse nome, Tacuruva? Tacuruva.
Takuru, eu lembro desse nome, mas não... Diz que é um fogão que você faz, bota umas pedras no chão e bota a panela em cima. Isso é uma Takuruba. Deixa eu conversando que eu vou lá buscar um cara. Vai, vai. Então, eles pegam as pedras, colocam... É isso. E faz coloca, o fogo. Faz o fogo. É isso. E com o calor da pedra já vai ajudando a manter o fogo, a caloria do fogo pro fogo. Por aí. Aquecer as panelas. Vamos lá mostrar a casa de farinha. Onde que era a casa de farinha? É aqui. Vamos lá. Vou pegar mais um pouquinho dessa cena que tá muito linda. Não vai estragar nenhuma panela aí não, né? Não. É, porque às vezes é a panela que racha, né? Mas não é, né? Sabão. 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 Da turma lavar roupa, antigamente era feito assim mesmo e hoje ainda a gente faz. Mas era de cinza, a mãe fazia? Cinza. Ou muitas vezes sim, da gordura do porco, muitas vezes ela tirava e botava. E aí tinha um matinho que um chama de... Guaxuma? Não, Chimango? Ai caramba, não, é... Erva de bicho? Chama de geló hoje, ela tinha um cheirinho de geló. A raiz tem o cheiro, né? Tem o cheirinho do geló, aí ela pegava um monte daquela raiz e botava... E fica no sabão? Fica no sabão aí, dá aquele cheirinho. Uhum. Pra poder a roupa não ficar assim... Sei. Tem um cheirinho. Cheiro de gostoso de tem um perfume. Cheiro um cheiro de perfume, porque perfume não existia, né? Escuta, o seu Nelson contou que a mãe dele, ela derretia as barrigadas das tainhas... E pra tirar o óleo. Pra tirar o óleo pra iluminar. É isso? Também, a mamona também dá. Mamona também dá mamona isso, mamona também, né? Dá pra fazer o óleo do que a gente não tinha, querosene, nem era poucas que uh-huh. A gente conseguia. E aí eu tirava o óleo, fazia o óleo e botava na lamparina pra clarear pra nós. Isso. Ela falou também que o seu Maciel, o seu Nelson falou que o seu Maciel também pegava fígado de cação pra tirar a gordura. E é remédio. E pra quê? É remédio para dor e tem outro. Quando é sempre bom a gente estar tomando para cartilagem. Ah. Por exemplo, do cação, você aproveita aquele óleo para passar na perna, para tirar dor. Dor. E ele também ele ajuda você, para quem tem problema de osso fraco, junta fraco. Ele você sempre fortalece. Toma um pouquinho daquele, ele ajuda no, no na. Fortalecer os ossos. Sei, legal. Mas vocês sabiam disso naquela época? Sabia, uhum. Sabia. Porque o senhor Nelson falou que usava pra, por exemplo, curar... Ovo do bagre. Como é que é? Os ovinhos do bagre. Sei. A mãe cozinhava. Cozinhava e botava, ovo. O ovinho do bagre com a erva Santa Maria. A erva Santa Maria. Você bate ele bem, uhum. Bate ele bem, o ovinho do bagre com a erva Santa Maria. E pra criança que tem bicha, é porreta. Olha só. Aquele azeitezinho que você faz junto, você pode dar pra criança. E ele, bicha, sai tudo. Amarelão, ele resolve o problema da O Birubiru, ele falou que o óleo do cação, eles usavam pra curar bicheira, pra algum ferimento, alguma coisa. Pra coisa de couro, pra conservar também. Você lembra disso ou não? É uma coisa mais longe, mas eu via meus pais fazendo, você tá entendendo? Eu via eles fazendo isso aqui. Muitas vezes eles ficavam macetando couro. Sei. Macetando couro porque eles tinham, às vezes, cavalo, né? Então eles faziam, eles colocavam aquilo no couro. Tinha que arrumar os arreios, né? E eles trançavam o couro pra curtir o couro, né? Tá. Pra ficar um couro saudável, pra ele, eles passavam esse produto na legal. Vamos ver se a gente mostra lá a casa de farinha da vó, porque nós já ensaiamos várias vezes, né? Não conseguimos ir. Vamos lá. Opa! Isso aqui tem muita história, hein? Tem. Ué, é aqui? É aqui. Aqui era o lugar. Essa casa. Aqui esse era tamanho. Lugar. Mas aqui. Era grande a casa, então. Era grande. Aqui ficava o forno. Aham. Uhum. Aqui ficava a roda de farinha, um pouquinho só atrás aqui, ficava a roda de farinha. E aqui ficava um monte de mandioca que a gente trazia. Uhum. Agora você imagina trazer toda essa mandioca pra cá? De lá? Uma hora e meia andando. Vocês traziam como no jacá? A gente trazia no saco do jacá.
Mas o jacá era nas costas. Era nas costas, é. A gente trazia, montava tudo aqui. É, aí, ali nós tinha a prensa, naquele canto. Mas e aqui era de pau a pique? Tudo de pau a pique. Coberto de chapé? Tudo descoberto de chapé. Hoje, teleternite. Teleternite, porque a gente não quis perder o lugar. Tá certo. Eu tô escutando um pintinho ali. Ah, é pinteiro. Pinteiro. Pode filmar, certo? Pode. Olha aqui. A gente cria eles na lâmpada. Tá. Até eles pegarem um tamanho, né? É. É, porque se soltar isso aí também o bicho pega, né? Ah, pega. O gavião leva embora. É.